Não é? É uma dose individualizada, é um frasquinho pequenininho, que no interior dele nós temos 5 glóbulos, são 5 bolinhas. Claro! Ah, eu também! Branquinhas. Que demais! Docinhas. Ah. Não tem problema nenhum, mesmo os diabéticos podem tomar. A felina do povão, tá? Ai, como eu sou felina! Miau! E as pessoas de qualquer idade. Ai, pai, para! Tô impactada. Além da citromicina, além de tudo mais, além da cânfora, nós também vamos oferecer o ozônio. É uma aplicação simples, rápida, de 2-3 minutinhos por dia. Provavelmente vai ser uma aplicação via retal, que é uma aplicação tranquilíssima, rapidíssima, de 2 minutos, tá? Num catéter fininho, e isso dá um resultado excelente. Nós vamos em breve estar implantando isso também. E aí a pessoa tem que fazer durante 10 dias seguidos. São 10 sessões de ozônio. 1, 2, 3, 4, 10 dias, 10 sessões de ozônio, e isso ajuda. Retrogustão de Floriquina, um